Jump Force Mugen. Porém, o vídeo só acaba se alguém conseguir derrotar o Rei Mago Julius Nova Cronos. Ficou curioso? Descubra tudo isso agora. Vamos começar então, meus amigos. Já selecionei aqui o Julius Nova Cronos, mano. E vamos ver até quando ele vai aguentar aí contra personagens aleatórios, mano. Bora lá, mano. Ele já caiu aí contra um Vegeta Super Saiyajin 4 Limit Breaker. Meu amigo, já começou complicado aqui, hein, galera. Já começou contra um Vegeta numa transformação extremamente forte. Será que o Julius vai dar conta? Vamos ver essa batalha épica agora. Beleza, o Julius já teleportou ali, mano. Jogou a sua cronosfera pra travar o Vegeta e já jogou um raiozinho ali com a sua mana, galera. Agora ele tá apelando, mano. Tá usando várias e várias habilidades. O Vegeta tá tomando muito dano, cara. Que isso? O Julius, ele é extremamente forte, galera. Eu não achava que ele era tão forte assim. Mano, agora ele tá carregando ali a sua mana. Já teleportou, mas... Mano do céu, velho, que isso? Deitou? Ele deitou ali, rapaziada. Mano, o Julius é muito forte. Ele teleportou e deu um tapão. O Vegeta voou, galera. Como assim, rapaziada? Que louco, mano. Bora ver agora o próximo personagem aleatório aí que vai estar caindo contra. Vai ser aí o Pornareff Han. Pornareff aí de Jojo's, mano. Cara, se o Vegeta Super Saiyajin 4 Limit Breaker não teve chance, eu só vou chorar pro Pornareff, velho. Na moral, o Pornareff, coitado. Coitado do Pornareff. Se fosse ele Requiem, talvez dava bom, tá ligado? Mas é pra acontecer, né? O que todo mundo já sabe. Ele vai apanhar infinitamente aí no Time Stop do Rei Mago. Cara, nossa, ele tá spamando magia ainda, cara. 38, 47 hits, galera. Mano, que combo infinito, galera. Muito forte. Ó, o Pornareff, ele tenta atacar, mas o Rei Mago, ele tem o seu passo temporal, mano, que ele consegue desviar aí facilmente das skills, galera. Não dá, mano. O cara é muito bravo. Travou ali na cronosfera. Agora vai jogar seus ataquezinhos ali pra tá finalizando aí o Pornareff. Meu amigo, o Pornareff não consegue fazer nada, cara. Só chora, mano. Só chora no banho, galerinha. Meu Deus, cara. Que forte, Julius. Vamos lá, então, pro próximo personagem aleatório aí que ele vai tá enfrentando, mano. Olha que personagem é esse. É o Krieg, mano. O Krieg lá do filme de One Piece, né, cara? Eu vi ele no filme lá de One Piece. Oh, o Krieg, ele é forte, hein, mano. Bora ver como é que tá isso aí, então, galera. Vamos ver se o Krieg vai ser forte suficiente para derrotar aí o Rei Mago, dono do tempo, da magia temporal, mano. E aparentemente prevemos aqui que o Krieg vai apanhar muito, galera, porque até agora ele não fez nada. O Rei Mago tá apelando bastante aí, não tá deixando chance. Cara, mano, o Rei Mago é simplesmente incrível, porque ele tem um passo temporal que ele prevê os movimentos do adversário, assim, desviando facilmente. Tem ataques a longa distância, tem time stop, tem cronosfera. Mano, olha isso. Já derrotou o Krieg aqui, mano. Coitadinho do Krieg, galerinha. E o nosso próximo personagem será... essa mina aqui, que eu não faço a mínima ideia, velho. Asuna. Ah, Asuna de Sword Art Online, cara. A Asuna, galera. Que... olha, mapinha de Black Clover ainda, mano. Asuna versus aí o nosso querido Julius, mano. Será que ela vai ter alguma chance aí contra o Julius, mano? Acho que não, hein, galera. Mano, mas é interessante a gente ver aí como que a Asuna age, né, no jogo, rapaziada. Quero ver os ataquezinhos dela aí. Mas eu acho que o Rei Mago não vai deixar, não, mano. Ele travou ela na cronosfera ali, tá dando meio com um combo infinito nela ali, galera. Meu amigo, olha, a Asuna tentou um ataquezinho agora, mas o Rei Mago já prevê o movimento, deu passo temporal, agora ele deu time stop, tá fazendo um combo meio que infinito ali na Asuna, e depois jogou uma cronosfera pra travar a Asuna de novo e ela morreu, galera. É, mano, não tinha como uma personagem que usa só espadinha e uns poderzinho padrão derrotar o nosso querido Julius, né, galera? Vamos ver então qual que vai ser o próximo personagem aleatório aí que vai estar enfrentando o Julius, e foi o... eita, mano, Demon King Muzan. Cara, agora eu acho que deu ruim pro Julius, hein, mano? Será, rapaziada? Muzan, na sua forma final, Rei Demônio, vai estar enfrentando aí o Julius. Mano, os dois estão carregando aí seus poderes, velho. E bora ver. Nossa, Muzan já spawnou um ataquezinho ali, mas o Rei Mago conseguiu usar aí o passo temporal pra estar esquivando, mano. Agora ele tá apelando, tá jogando aí suas magias de longe. Ele tem que tomar cuidado, porque o Muzan, ele consegue recuperar a vida, tá ligado? O problema é o Muzan encostar no Rei Mago, mano. Ele é muito rápido, ele consegue prever 90% aí dos movimentos, né, cara? Mano, o Muzan, King Demon, não tá conseguindo tancar o Rei Mago, cara. Que isso? Nossa, ele conseguiu acertar um ataque. Ele acertou um combo agora no Julius, mas o Julius já conseguiu esquivar ali pra trás dele, mano. E tá encaixando aí mais um combo. Nossa, essa batalha aqui tá sendo a melhor até agora, hein, mano. Demon King Muzan tá aguentando bastante, mas infelizmente aí ele caiu, né, no time stop do Rei Mago, mano. Ele tá travado aí sem conseguir fazer muita coisa, galera. O Rei Mago já parou o tempo ali, já tá fatiando ali o Muzan em vários milhões, milhares de pedaços, galera. Mano, na moral,
é muito forte. Ainda colocou uma cronosfera ali pra quando ele sair do combo ele não conseguir se mexer. Beleza, o Muzan conseguiu encaixar agora um dano. Chamou o Akaza deu um socão. O Akaza tá dando vários hits agora, mano. Rancou, ó. Oh, nossa! Nossa, ele rancou muita vida do Julius. Que isso, mano? Que isso? Que isso, Julius? Que isso, Julius? Mano, caraca, o Akaza agora virou muito, velho. O Julius apelou, travou o Akaza agora. Akaza, mano, tô ficando doido já. Travou o Muzan agora na cronosfera. Meu amigo, que combate épico. Mano, o Muzan recuperou. O Muzan recuperou a vida. Como assim? Agora o Muzan chamou o Kokushibo aí pra tá ajudando ele. Kokushibo, mano, meu amigo, velho. Mano, que batalha épica, galera. Que batalha épica. Agora o Julius usou sua cronosfera mais poderosa de todas, cara. O Muzan já deu uma mordidona ali no Julius, né, galera? Com um ataquezão muito brabo. Chamou a casa ali pra dar uns ataquezinhos, pra dar um apoio, mano. Agora o Julius apelou, galera. O Julius aí conseguiu. Tá utilizando aí seu passo temporal. Travou o Muzan na cronosfera. O Muzan tá tentando. Chamou o Kokushibo de novo, cara. Meu amigo, que batalha épica, galera. O Rei Mago também usou aí sua habilidade de cura, mano. Ele se curou também, galera. E tá conseguindo aí arrancar uma boa vida agora do Muzan, galera. Meu amigo, que batalha épica, galera. 45, 46 hits aí do Julius, mano. Mas agora o Muzan, ele não vai deixar barato, rapaziada. Muzan, na sua forma mais pica aí, King Demon, mano, vai tentar enfrentar aí, cara. Já usou aí sua habilidadezinha lá, que spawna meio com um ataquezão assim de baixo. Chamou o suporte a casa, mano. Chamou o suporte a casa aí pro ataque. O Julius, mano, o Julius tá com muita pouca vida, só que ele conseguiu travar agora o Muzan, mano. Nossa, que batalha épica, rapaziada. Que batalha épica, mano. Meu amigo, essa batalha tá muito incrível, rapaziada. Já merece seu likezão aí, mano. Olha só, beleza. Nossa, o Julius conseguiu usar o passo temporal. Desviou do ataque do Muzan. Beleza, mano. Encaixou uma cronosfera. Tá encaixando vários e vários ataques. Mano! Caraca, velho. Mano, olha a vida do Julius, cara. Mano, vocês viram a vida do Julius, rapaziada? Caraca, quase que foi de F, mano. Cara, o Julius, ele é tão forte que ele conseguiu derrotar o Muzan, rei demônio. Que louco, rapaziada. Agora o próximo que vai enfrentar o Julius vai ser, vamos ver, Megumin, velho. Ô, Megumin no mapa de Naruto, galera. Uma maga versus um mago. Será que vai ser uma batalha interessante, mano? Vamos ver, os dois já estão carregando ali sua mana, carregando seu ki. Beleza, mano, mas o Julius já começou aí jogando a sua ultimate, cara. Megumin jogou um ataque de gelo, mas o Julius conseguiu desviar aí com passo temporal. E, mano, ele tá apelando demais, velho. A Megumin não vai ter chance nenhuma, cara. Olha a vida que ela já perdeu, meu amigo. Na moral, velho, na moral. É muito injusto, velho. É muito injusto esse personagem, cara. E o próximo adversário de Julius será Akainu, o almirante Akainu, o bravo de One Piece, mano. Ô, na moral, eu quero ver muito essa batalha, rapaziada. Eu tô com muita raiva do Akainu, vocês estão ligados por quê, né, mano? Eu não preciso nem falar aí, só é usuário mera-mera, né, rapaziada? Vocês já sabem, mano. Olha, o Akainu deu um socão de lava ali, beleza, mano. Nossa, esse mapinha de Jojos, que da hora, né, mano? Mapinha de Jojos, velho. Você nunca pensou que ia ver Rei Mago lutando contra Akainu no mapa de Jojos, né, galera? Meu amigo, mas ele já usou ali o especialzão, mano. Nossa, jogou as cronosferas agora. Agora ele parou o tempo, agora vai dar aquela sequência à zona de ataque, mano. 16, é 20, é 30 hits, é 40 hits, meu amigo. 50 hits, 64 hits, mano. É, mano, Akainu, o almirante Akainu não tem como, galera. Por mais que ele tenha poderes, ele não consegue, tipo, ser mais rápido do que o Rei Mago, cara. Tem que... mano, eu acho que pra derrotar o Julius, tem que ser um personagem que acompanhe a velocidade dele, tá ligado? E o próximo adversário será... Eita, poxa, mano, Titã blindado, galera. Por essa eu não esperava, mano. Titã blindado, o poderoso, o brabo de Attack on Titan versus Julius, mano. Caramba, rapaziada. Se ele conseguir transformar no Titã blindado, eu acho que vai dar ruim pro Julius, mano. O Julius vai ter que pressionar bastante ele aí. Beleza, ele já tá conseguindo arrancar um bom dano aí, né, galera? Nossa! Nossa, ele conseguiu. Ele conseguiu a transformação, galera. Mil, cara, caramba, velho. Olha o tamanho desse cara, velho. Titã blindado, carreta furacão. Tá passando por cima aí do Julius. Mas o Julius tá conseguindo desviar dos ataques dele, galera. Usando aí sua cronosfera, previsão do futuro, mano. Caramba, rapaziada, que combate épico, galera. O Titã blindado aí é muito poderoso, cara. Mas o Julius, ele é muito mais rápido, cara. Titã blindado, ele é mais dano bruto, entendeu, galerinha? Vamos ver. Beleza, mano, o Julius spamou ali os ataquezinhos, cara. E aparentemente não vai dar bom pra ele, galera. O Rei Mago, ele tá apelando demais, mano. Tá atacando de um lado e de outro, de um lado e de outro, mano. Muito, muito veloz mesmo, galera. Meu amigo, o cara conseguiu, velho. Nossa senhora, velho. Não deu, não deu, não deu pro Rei... Não deu pro Titã, velho.
Nossa, mano, nossa, velho. Eu acho que agora deu ruim, rapaziada. Naruto modo Barrel Mode versus Julius Nova Crono. Meu amigo, essa batalha promete demais, rapaziada. Roleta aleatória. Escolheu um dos brabos agora, hein, mano. Escolheu um dos brabos. Vamos ver, cara. O Naruto já conseguiu ali teleportar. Já conseguiu encaixar um bom combo, cara. O passo temporal do Julius não tá funcionando, cara. Porém, agora ele conseguiu ativar o seu passo temporal. Tá conseguindo aí desviar de alguns ataques. Porém, o Naruto Barrel já arrancou quase metade da vida aí do Julius, né, galera? Como vocês podem ver, ele é extremamente forte. O Naruto, ele é muito veloz, galera. Eu falei pra vocês, mano, se um inimigo capaz de derrotar o Julius tem que ser um cara, tipo, muito rápido. E a velocidade do Naruto também é absurda, galera. Olha só, mano, teleporta pra lá, teleporta pra cá. Muito veloz. É um ninja, né, galera? É um ninja muito brabo, né, mano? E olha só, velho, o Julius agora conseguiu aí encaixar um pouco de dano nele. Tá usando aí a sua cronosfera, seu passo temporal para prever alguns movimentos pra não tomar mais dano do que ele já tomou. Nossa, o Naruto deu uma bicuda, velho. Naruto deu uma bicuda no Julius. O Julius agora vai tentar encaixar um combo aí, mas não conseguiu, mano. O Naruto teleportou, deu um chute, deu um socão no Julius, mano. O Julius ativou aí seu passo temporal, jogou uns ataquezinhos aí de magia longa distância, usou aí de novo, mano, a sua cronosfera gigantesca, um dos seus ataques mais fortes aí pra tentar não tomar dano. Conseguiu acertar 7 hits aí no Naruto, mano, mas o Naruto já conseguiu acertar 2 hits nele aí, galera. Mano, que combate épico, galera. Que combate épico. E o Julius morreu, velho. Não teve como, galera. Naruto Barrel Mode solou o Julius Nova Cronos, galera. É isso, rapaziada. Caramba, velho. Bom, rapaziada, mas esse foi o vídeo aí de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham curtido o conteúdo, tenham gostado. Eu vou ficando nessa. Um forte abraço do Guizeira e comentem embaixo o que vocês querem ver aqui no Mugen, galera. Que eu tô com várias ideias legais aí pra trazer pra vocês. Então, valeu, falou e fui!